E aí, tudo bem? Seja bem-vindo a esse canal. Esse é um canal de educação. Meu nome é João e tá tudo vermelho aqui. Tem um Papai Noel porque a gente vai fazer o Enem no Natal. Pela primeira vez na história do mundo e do Brasil, a gente vai fazer o Enem no Natal. Essa foi uma péssima piada que eu encontrei para fazer agora, então é o que tem para hoje. Se você tirar mais de 800 pontos na redação do Enem, a essa altura do campeonato você já tá careca de saber que ninguém precisa saber o tema da redação para tirar 1.000 pontos. A prova concreta disso são esses participantes que tiraram 1.000 no ano passado e eles não sabiam o tema, que era sobre cinema. Mas o vídeo de hoje não é para as pessoas que já tiram mais de 800 pontos na redação. As dicas de hoje são para as pessoas que tiram entre 500 pontos a 700 pontos e que elas têm dificuldade em compreender até a proposta de redação e sobre como que funciona toda essa história de eixo temático. Inclusive, se você é uma dessas pessoas que está vendo o vídeo na véspera do Enem e tem dificuldade na redação, continua até o final desse vídeo, porque até lá eu acredito que você vai sim compreender pelo menos a proposta de redação do Enem, não vai zerar. Como você viu no título do vídeo e na capa, você não precisa se preocupar com qual vai ser o tema da redação do Enem. Isso porque a gente vai trabalhar com eixos temáticos e com o mais importante do que saber o tema da redação é você compreender o tema da redação. Eu vou te explicar o que é um eixo temático e como você pode compreender as propostas de redações do Enem. É importante que também que depois você pegue várias propostas de Enem anteriores e você tente compreender com essas dicas que eu vou te dar, você só vai aplicar depois. Eixo temático é como se fosse um tema principal e dentro desse tema principal existem os subtemas. Então é isso que o Enem faz, ele pega um eixo temático e desse eixo temático ele pega um subtema e esse subtema vai ser o tema da redação do Enem. Como assim? Por exemplo, no ano passado o eixo temático foi sobre cultura. Então, o que o Enem fez no ano passado foi o seguinte: ele pegou a cultura, que foi o eixo temático, e desse eixo temático de cultura, ele viu um vasto subtemas dentro da cultura e decidiu falar sobre cinema. Mas ele podia falar sobre folclore, sobre arte, ou sobre outras formas ali do que tem a ver com cultura, mas ele quis falar sobre cinema. Então, é isso que ele faz: ele pega um eixo temático e depois ele traz uma delimitação que é pra gente falar sobre um tema que parece ser mais específico. Exemplos de outros eixos temáticos são o quê? São política, educação, saúde. O que é que você poderia falar, por exemplo? O que é que o Enem poderia falar sobre saúde? Ah, vai falar sobre a importância do SUS. O que é que ele poderia falar sobre política? Vamos falar sobre a importância do voto no Brasil. Mais ou menos isso que o Enem costuma fazer. Então, agora que você já sabe que o Enem ele vai trabalhar com o eixo temático, é muito bom que você se preocupe em estudar os eixos temáticos. Não ficar estudando assim a fundo os eixos temáticos, mas é muito importante que você tenha pelo menos duas ou três alusões com relação a esses eixos temáticos. Por exemplo, sobre saúde, sobre política, sobre educação, sobre filosofia. Mas aí você vai me dizer que é muito importante que a gente tenha uma alusão específica para determinado tema e para determinada delimitação de tema. Por exemplo, o tema é sobre saúde e a importância do SUS, como eu falei. Aí você pensa, nossa, eu não tenho nada que fale sobre SUS. E agora eu vou zerar na redação. Tem muita gente que acha que realmente a gente precisa ter uma alusão específica para aquele tema, mas não precisa. Tanto é que a maioria das redações, elas usam as famosas alusões coringas. Então, o grande segredo da maioria das pessoas que tira 900 pontos ou mais no Enem é isso, é pegar uma alusão coringa para um eixo temático e daí ela vai aplicar de acordo com o tema. Mas eu não estou te falando que é para você parar de assistir os vídeos que falam sobre possíveis temas do Enem, porque quanto mais repertório você tiver, é melhor. Hoje eu não faço mais isso, eu só estudo por eixo temático e isso é melhor para mim. Eu mesmo já li várias redações nota 1000, ainda não encontrei uma redação nota 1000 que tenha na introdução, desenvolvimento 1 e desenvolvimento 2, uma alusão específica para cada parágrafo. Então, essas pessoas sempre usam alusões coringas, ou o normal é ter pelo menos uma, assim, uma alusão específica, mas não necessariamente você precisa ter uma alusão específica, como eu já falei. Agora que a gente já sabe sobre esses eixos temáticos, a gente vai aqui tentar compreender a proposta de redação do Enem. A primeira coisa que a gente precisa fazer ali é aquela frase tema. Por exemplo, a frase tema é a chegada dos marcianos no planeta Terra. Você não vai falar só sobre marcianos, você vai ter que falar sobre a chegada dos marcianos no planeta Terra. Você não pode negligenciar nenhuma palavra desse tema, você tem que falar sobre tudo. Então, para isso, uma dica muito importante é que você já escreva logo esse tema ali no rascunho, que é para você não esquecer nenhuma palavra. Se você não sabe parafrasear é quando você escreve, por exemplo, o mesmo tema, mas de forma diferente. Você pode mudar a ordem das frases para não ficar a mesma coisa ali,
Mas é bom que você deixe esse tema reafirmado ali logo na introdução, que é para o corretor ver que você escreveu todas as palavras ali, que não negligenciou nada, que você não está tangenciando esse tema. Segunda dica que você precisa ter em mente é que esses textos motivadores, eles só não servem para te motivar, mas eles estão realmente te encaminhando para o que você precisa falar na sua redação. Por exemplo, eu vou usar aqui o exemplo do Enem 2017, que foi sobre os surdos. Eu tô com a prova do Enem 2017 aqui, eu vou deixar um print aqui. E o tema do Enem 2017 foi Desafios para a Formação Educacional dos Surdos no Brasil. Não era para falar somente sobre a formação educacional dos surdos, mas era para falar sobre quais eram esses desafios para essa formação educacional dos surdos e no Brasil. É muito importante também que a gente fale sobre que esse tema é no Brasil. Embora a delimitação não esteja escrita assim no Brasil, é bom você sempre trazer esse problema direcionado para o Brasil. Então tá, quando a gente lê esse texto, a gente já vê que ele traz alguma coisa relacionada a leis. Quando o Enem trazer algo que tem relação com lei, já fica na cabeça assim, ah, se a lei está falando uma coisa é porque existe um problema. Se existe um problema, é porque ele precisa ser resolvido. Então como é que você vai problematizar sempre que tiver alguma coisa sobre lei? Você vai falar do governo, que o governo não está cumprindo com o que a lei está falando. Mas o que que essa parte da lei aqui ela está falando? Ela está dando uma ênfase muito grande para a parte da educação. Ela está falando que é dever da família, do Estado e da comunidade dar essa acessibilidade para os surdos. É aí que você já começa a perceber que o texto está te direcionando para você falar sobre isso. Depois ele traz aqui, vai ter um print, né? Mas tá. Depois ele traz um dado estatístico. Ele está falando que houve decréscimo no número de matriculados surdos nas escolas, e depois ele fala também sobre algo com relação ao mercado de trabalho. Então, ele está te encaminhando também com essa parte de mercado de trabalho, que é para você falar sobre isso. Então, é mais ou menos assim que a gente compreende a proposta de redação. Se você não fechar isso, eu te garanto que pelo menos zerar você não vai zerar, porque você está seguindo o que a proposta está te pedindo. É bom que você concorde com a proposta de redação, porque se você não concordar, você tem que ser muito bom mesmo para argumentar e tirar uns 200 pontos nela. Mas as dicas de hoje são essa. Então eu espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Deixa um like, compartilha para os amigos que têm dificuldade em redação e não se esquece de se inscrever, porque isso me motiva a postar mais conteúdos aqui. Espero que você tire uma nota boa na redação do Enem. Até a próxima. Até mais.